Ele estava. Aí, ó. Os bico tão se perguntando quem é esse favelado na parte do ano que sempre passa aqui rolando. Morri. No pente aqui tá na frente mamando. Já sabe bem qual é o plano. Conforme nas gastas só vê mais dinheiro entrando. Aí. Aproximando, quer doce, pede MD. Indecisa, sei que quer sensação de poder. Cê quer me ter, só quer meter. Trouxe amiguinho. O que? Entra. Cadê? Nossa! Caramba! Frente. Matei. Não importa o que eu tô fazendo, vai ter sempre alguém falando. Acho melhor cê ir na luta do que cê ficar me assistindo e me gorando. Para de fuga pé, para.